isso é DJ The Best pra caralho! Sou tipo gênio, realizo os seus desejos. Pode vir, não tenha medo, revele os seus segredos. Eu queria voar no tapete mágico. Sim, sim, se ela vir, vai voar no tapete, mas fazendo um bom sim, sim, se ela vir, vai voar no tapete, mas fazendo um bom sim, sim, se ela vir, vai voar no tapete, mas fazendo um